Irmãos e irmãs, vamos à reflexão da liturgia dominical. Domingo 24 de novembro de 2019. O impresso O Dia do Senhor da Diocese de Colatina, no qual eu me baseio para fazer este vídeo, é utilizado nas celebrações da palavra em igrejas de sua jurisdição. Estamos no ano C, o número do impresso é o 1787, 34ª semana do tempo comum, ano missionário diocesano. O tema deste domingo é Jesus, lembra-te de mim quando entrardes no seu reinado. Lucas 23, versículo 42. A cor litúrgica é branca ou dourada? Temos neste domingo, 24 de novembro, a solenidade de Nosso Senhor Jesus Cristo, Rei do Universo. No domingo, comemoramos o Dia dos Cristãos, Leigos e Leigas. A primeira leitura é a leitura do segundo livro de Samuel, capítulo 5, versículos do 1 ao 3. O salmo responsorial é o 121. A segunda leitura é a carta de São Paulo aos Colossenses, capítulo 1, versículos de 12 a 20. E o evangelho de Jesus Cristo é segundo Lucas, segundo São Lucas, capítulo 23, versículos de 35 a 43. O objetivo deste vídeo é fazer a reflexão. E esse documento, o Dia do Senhor, o impresso, o Dia do Senhor, distribuído nas paróquias da Diocese de Colatina, traz a reflexão da liturgia da palavra no item Preparando a Partilha da Palavra, onde diz: a celebração de hoje marca o ponto de chegada de nosso ano litúrgico. Celebramos os mistérios da vida de Jesus Cristo, desde seu nascimento até a sua morte e ressurreição, sua ascensão, Pentecostes e tantos outros mistérios da sua vida, da Virgem Maria e dos santos. Com eles, celebramos também nossa caminhada para Deus. Este domingo apresenta-nos Jesus Cristo como Rei do Universo. Somos convidados a contemplar a realeza e a divindade de Cristo, mas, atenção, o Evangelho nos apresenta essa realeza na cruz. Cuidemos para não cair num triunfalismo e em uma pomposidade que Cristo nunca se atribuiu e não quer receber. Ele é um rei diferente. É o rei da paz, rei do amor, rei da justiça, rei da santidade. Jesus é rei do reino que privilegia os pobres, excluídos e marginalizados da sociedade com suas fraquezas. Nele estão representados todos aqueles que conhecem precisar da ação de Deus para salvar-se. Em Deus, eles encontram um refúgio seguro e definitivo. A oferta do paraíso ao ladrão arrependido reflete o ponto culminante da missão de Jesus. Eu não vim chamar os justos, e sim os pecadores. Ao longo de sua missão, apesar dos protestos das pessoas ditas de bem, Jesus aproximou-se, visitou e sentou-se à mesa com os publicanos e pecadores. Agora, no suplício da cruz, o ladrão arrependido reconhece a realeza de Jesus e se converte no primeiro cidadão do reino do céu.
passando com ele das trevas da morte à luz inacessível. A história do ladrão arrependido pode ser a nossa história. Nós também participamos do interminável cortejo daqueles que cantam os louvores a Deus Pai, porque nos arrancou do poder das trevas e nos transmitiu para o reino do seu Filho amado, no qual temos a redenção, a remissão dos pecados. A festa do Cristo Rei, no último domingo do ano litúrgico, constitui a celebração da fé e da esperança de todos os que caminham rumo ao reino definitivo, certos de que a boa nova de Jesus é que define o destino da humanidade, não as artimanhas dos poderosos deste mundo. Que a comemoração do dia do leigo, neste dia de Cristo Rei, transforme-se em sinal profético para a sociedade atual. Inseridos no mundo de dores e angústias, alegrias e esperanças, caminhando junto ao reino definitivo, os leigos proclamam que só Jesus Cristo é Senhor e Rei do Universo. Estamos conscientes de sermos cidadãos desse reino? Ele reina de fato em nossos corações, portanto, que Cristo Rei nos ajude a assumir a lógica desse novo reinado instaurado por ele. Esse texto reflexivo é de Roteiros Homiléticos da CNBB. E temos também no impresso Dia do Senhor uma parte que diz, refletindo a campanha para a evangelização, diz o seguinte: na festa de Cristo Rei, a Igreja do Brasil, ou a Igreja no Brasil, inicia a campanha para a evangelização e com ela quer mobilizar os fiéis para a responsabilidade e a participação cada vez maior na obra evangelizadora da Igreja no Brasil. Todos os batizados são chamados a cooperar, seja em atividades evangelizadoras da comunidade, seja na oração, seja pela oferta material. A coleta acontecerá no terceiro domingo do Advento. Sejamos generosos. Shalom Adonai, a paz de Cristo Jesus, uma expressão hebraica que significa a paz de Cristo Jesus. El Shaddai significa Deus onipotente, Deus todo-poderoso, também é do hebraico. E Maranata ou Maranatá, expressão do dialeto de Jesus, o aramaico, e vem a ser um chamamento. Vem, Senhor! Senhor, vem! É, nós clamamos pela segunda vinda de Jesus Cristo para nos levar a fim de viver com Ele a vida eterna. Nossa vida no paraíso. Vamos viver com Deus, com Jesus, com os santos, os anjos, na eternidade. A felicidade plena, como disse o apóstolo São Paulo, o sofrimento de agora, a tribulação de agora, nem se compara com a glória futura que será revelada em nós. Este vídeo pode ser divulgado livremente e está disponível no canal no YouTube Paulo Roberto Maciel, no blog repórterpaulomaciel.blogspot.com e na rede social www.facebook.com/paulomaciel da rádio. A paz de Cristo, irmão!